Thank you.
Era só uma questão. Uma satisfação de me pôr a risco. Qual é o risco se não permaneceu? We'll be right back.
eu deixei por fazer. Thank you.
Vocês são muito foda.
Yeah.
Rei. Grande Fernando Sanches. Meu coração é pouco, mas meu coração é seu. E o
gente tinha feito uma promessa que só voltaria a tocar se o Bolsonaro saísse da presidência. Obrigado a todos, comunistinhas. Como nós. A gente vai tocar nossa última música. E é tão difícil tocar depois de uma banda como Does Love. Tão difícil. Eu queria pedir ajuda do Zeke, para nosso tradutor, nosso assunto, nosso assessor para assuntos de língua inglesa. Você pode agradecer o Does Love? Thank you, This Love, for the great show tonight. It was amazing. Glad to have you guys here with us, together with Balaclava Records. Thank you so much. E pra quem não sabe, essa é a última noite de um fim de semana de eventos muito especiais em São Paulo. E a gente se sente muito honrado em fechar. Primeiro, por estar com todos vocês, e segundo, por ter essa bagunça chancelada pelos nossos grandes amigos Fernando Dota e Rafael Fará. Ata Balaclava. Eu acho que é meio difícil ter uma noção de um evento histórico enquanto ele acontece, mas desde que o Balaclava começou, é um evento histórico atrás do outro, e a gente se sente tão, mas tão honrado de contribuir humildemente. Na humildade, mano. Então, por favor, agradeçam comigo a lendária, milagrosa e heróica Balaclava Records. Essa última música, ela chama Corpo Santo do Silêncio. Tinha pelo consciência do lado que cometia a maior covardia de cristianitismo. Corpo Santo, em sua reparação de menina, assim a maior covardia de cristianitismo. Portanto, tem que ter o terceiro grupado que é a energia. O maior
Essa é a última música. Eu já falei pra caralho hoje. Mas nada do que eu falei é tão importante quanto o que eu vou falar agora. Essa foi a sua música, provavelmente foi a primeira música que eu escrevi na vida, eu devia ter uns 17 ou 18 anos. Eu era um moleque desengonçado, feio pra um caralho. Tudo errado. E quando eu fiz isso, eu fiz pra mim, cara. Era uma época que não tinha nem como medir sucesso nenhum. Hoje em dia, acho que as pessoas têm uma obsessão maior. Enfim. E é inacreditável que a gente tá fazendo show hoje aqui com algumas poucas centenas de pessoas. E que a gente vai tocar essa música, em que eu mesmo não acreditava. Quando eu não vi que tava em ativa de verdade, até 2008, todo show eu falava uma coisa do tipo, que se... Nada tão importante em música quanto verdade, nada tão importante em arte quanto a verdade. E se sair alguma coisa verdadeira na música subterrânea desse país, vai ser de um lugar como esse, com pessoas como vocês, que podem subir aqui e fazer muito melhor do que a gente está fazendo. E o que eu falava na época, era, volta pra sua casa hoje, liga pros seus melhores amigos e manda a melhor banda de rock que esse país já viu. Hoje em dia é muito mais fácil, você só precisa de um celular, você pode fazer sozinho. E não importa, cara, sua classe social, a cor da sua pele, se você gosta de homem, de mulher, não importa nada, cara. Tá tão fácil, e é meio que obrigação de cada um de nós fazer isso e deixar alguma marca nessa porra de vida que a gente ainda tem, nessa porra dessa passagem. Então eu confio em vocês. Eu não sei se a gente vai tocar de novo ou não, eu não sei se pode ser a última música do último show dessa banda. Pode ser só com doce também. Mas caso não seja, se vocês estão aqui até agora, nesse calor infernal, é porque vocês conhecem isso. Então sintam-se à vontade pra cantar, pra subir no palco, pra fazer o caralho. E sabe por quê? Porque você sempre terá alguém nos seus braços.